Quando você viaja negócios ou passeio, certamente vai querer ser bem recebido. Para nós do Laranjeiras Palace Hotel, você é mais que um cliente, é um amigo. Por isso, a gente valoriza tanto a sua visita. Logo que você chega, é recebido com todo carinho, amizade e cuidado pelos nossos recepcionistas. Mas não é só isso. Nossas camareiras têm um cuidado especial com seu aposento, em apartamentos amplos, confortáveis e higienizados, ou nas nossas suítes, executiva ou nupcial. Já a nossa colaboradora responsável pelo café quer que seu dia comece muito bem e prepara um delicioso de jejum, com doces, salgados e sucos feitos especialmente para você. Somos assim, amigos acima de tudo, recebendo bem para recepcioná-lo sempre. Laranjeiras Palace Hotel. A satisfação dos nossos hóspedes é o nosso maior objetivo. Telefone para reservas 42-3635-2939 ou WhatsApp Informática. Quem gosta do que faz, faz melhor. Fone 3635-3007. Alô, meu povo! Muito boa noite! Estamos começando mais um Super Talk Show do Luchini nessa noite especial de segunda-feira. Mais uma vez, nossa programação aqui na Connect TV. Lembrando a todos que é uma satisfação enorme estar aqui conversando com você, levando alegria, conhecimento, muitas histórias bonitas e muitas pessoas legais aqui no nosso Talk Show. Mais uma vez, uma excelente noite. E claro, conto com a sua audiência. Hoje teremos mais um Pix de R$100 aqui no programa e também o sorteio de um barril de chope de 50 litros. Hoje é o dia do sorteio aqui no nosso programa. Então, não perca tempo não, comece a compartilhar, compartilhe, marque os amigos e concorra a um Pix de R$100 e também mais um barril de chope para todos que compartilharam. Ainda dá tempo hoje de você compartilhar. Não perde tempo não, o nosso Talk Show tá no ar!
Muito bem, estamos de volta com mais um Talk Show do Luquini, depois do intervalinho, em nome sempre da galera da Fibrocar junto com a gente, Macmóveis e Macvest, também toda a galera da Ampernet Telecom. A nossa internet aqui é Ampernet Telecom, é sensacional, aproveite, contacte a Super Ampernet Telecom e você vai ter sempre o melhor internet, telefonia móvel, televisão também, por assinatura, tem tudo na Ampernet, viu? Para toda a galera da Trilhagem, a trilha da moda, Conrado Imóveis junto com a gente. Um abraço para toda a galera da Microlan Informática. Alô, galerinha da Maicon Rodas, Pneus e Auto Center. Alô, Supermercado Amude, do meu amigo Teco Santista. Um abraço para toda a galera da nossa Camargo Joalheiro. Galerinha da Super Jabuti Serviços Hidráulicos. Alô, galera da Polibir. Verãozão tá aí, tá calor, tá na hora de tomar uma. Pedal Bike, junto com a gente. Construicia, construindo em ótima companhia. Salim Presentes, do meu amigo Paulo Henrique. Agroveb, do nosso amigo Oswaldo B. Júnior, um abraço para o Everton, para a Débora, também um abraço para toda a equipe da Agroveb, que faz um trabalho fantástico de banho e tosa, clínica médica veterinária e uma grande agropecuária também, a nossa Super Agroveb. E também Cascata Sorvetes, é uma delícia, vem para Cascata Sorvetes, é um sabor e qualidade indescritíveis. Um abração lá para o Alexandre, para toda a equipe da Super Cascata Sorvetes, junto com a gente aqui também no nosso talk show de hoje. Na super produção aqui, meu amigo Arielzinho, grande Ariel Alves. Ariel Alves não, rapaz, Ariel é Ariel de Quadros, né? É Alves Quadros, né? Só. Ariel de Quadros, Guilherme de Souza, é isso? Nome de rua, Ariel. Tá com o nome de rua, homem. Junto com a gente aqui. Obrigado, Arielzinho, figuraça. Bom, uma noite abençoada para todo mundo. Como eu falei para vocês, hoje tá valendo um Pix de R$100 no final do programa e tá valendo também para quem compartilhar o programa hoje aqui, com todos aqueles que já compartilharam durante o mês, valendo um barril de chope de 50 litros. Então não perde tempo não, participa com a gente e compartilha aí. E dá like, né? Dá like, se inscreva na página da Connect também. Vai lá e curte a página, que é sempre muito importante pra gente aqui também, tá bom? Connect LDS e curte aí a nossa página, a nossa Connect. A gente vai ficar muito feliz, tá bom? Bom, o nosso convidado de hoje tá preparado ou não tá? Tá bom, tá preparadão, já deu um sinalzinho, olha que beleza. Nosso convidado de hoje é laranjeirense, que já abriu muitas portas para muita gente. Um profissional detalhista, que presta atenção nos menores detalhes. Além disso, uma pessoa confiável. Outra característica do nosso convidado de hoje é ser paciente. Essa paciência que se refere também a serviços urgentes, em horários fora do convencional. É isso mesmo, tem uma profissão das mais antigas, porém, sempre está atualizado. No entanto, essa profissão vai muito além, pois ele pode ser empregado, profissional liberal, prestador de serviço ou trabalhar no setor especializado, como, por exemplo, abrir cofres, trabalhar com chaves eletrônicas, tudo isso. Sendo assim, a área de trabalho de um chaveiro é super grande, essencial para qualquer residência ou empresa. As chaves são necessárias para qualquer pessoa que deseja ter os seus pertences seguros, não é verdade? E um lugar chamado, que dá para ser chamado de seu. Para isso, é preciso ter um bom chaveiro que oriente das melhores fechaduras, desenvolva chaves de qualidade e que esteja sempre à mão quando acontece algum transtorno. Ou ao entrar, ao sair, pois todo mundo tem uma chave, não tem? Ou todo mundo já perdeu uma chave também, não é verdade? Ou esqueceu a chave dentro do carro, travou as portas, e aí você sabe como é que é essa história. Para saber mais histórias, contar um pouquinho da sua vida, vem para cá, meu amigo Cliceu das Chaves! Alô, Cliceuzinho! Muito boa noite! Obrigado por estar aqui junto com a gente hoje aqui, viu, meu querido? Senta, fica à vontade, toma um cafezinho aí. Nós vamos conversar com o nosso amigo Cliceu hoje, aqui no nosso Super Talk Show, que aceitou o nosso convite. Cliceuzinho, eita, Cliceu, como é que começou? Boa noite, rapaz. Boa noite. Como é que começou essa história de ser chaveiro, rapaz? Ah, eu
Desde criança eu era vizinho do Pinóquio e daí sempre ele queria que eu trabalhasse com ele. Ah, e daí legal. Eu fui para outro lado. Seu Pinóquio em memória, né? É, memória. Eu fui, trabalhei de latoeiro por vários anos. Daí foi chapeador também. Fui chapeador. Daí, um certo dia, resolvi de ir trabalhar com ele, porque pelo conhecimento já que eu tinha com ele, por longas datas. E daí comecei a trabalhar de chaveiro. Que legal. E daí, de chaveiro, você já entrou lá, mas já tinha uma certa idade já. Já, eu estava com... Tinha uns 20 e poucos anos. 20 e poucos anos já. E aí entrou lá no Pinóquio para trabalhar. Trabalhei lá, daí hoje o professor Lídio lá do núcleo. Ah, o professor Lídio? É, que foi o professor meu de chaveiro. Ah, é? O professor Lídio que te ensinou a ser chaveiro? Sim, ele... Daí ele trabalha, começou a me ensinar, e daí eu fui pegando já um pouco de carro, tinha o conhecimento. O professor Lídio já trabalhava antes que você no Pinóquio, é isso? Sim, ele já trabalhava, ele bem antes de mim ali, ele já tinha começado a trabalhar, já era profissional, né? No na chaveira? De chaveiro. Ah, daí você começou e ele que te ensinou, então? Daí ele me ensinou, depois que ele ensinou, ele foi embora para Garapuava, trabalhar lá e eu continuei. E você continuou, até hoje está aí como chaveiro? Até hoje eu sou dono da minha própria empresa, né? Então, é... E hoje, assim, Cliceu, você já faz, você já pensou em entrar em outra profissão ou não? Não, o que eu acho que eu tinha que tentar a aventura já foi. Ah, agora, e o que você se aventurou nessa vida, Cliceu? Ah, eu já estive até no Mato Grosso tentando ser pintor de trator de esteira. Lá pintar trator de esteira, essa é boa, rapaz. Porque você já era chapeador, já entendia de tinta, né? Sim. E o que mais, Cliceu? O que você tentou mais? Não, é isso aí, era latoeiro esse. E daí tentou pintar trator de esteira, rapaz. É, foi pro garimpo. Ah, foi pro garimpo, mas tentou pegar umas pepitas lá ou não? Não. Não. Não quero nem seco. Nem seco o garimpo. Você foi em que ano, você lembra, Cliceu, ou não? É, 89. 89 era a época da Serra Pelada, aquela turma lá que o pessoal... Não, mas não fui lá na Serra Pelada, fui aqui no Mato Grosso. Não, não, só para lembrar, sim, porque Serra Pelada foi um lugar também, um garimpo forte, né? Um garimpo forte. Ah, entendi. Eu tive lá perto de Alta Floresta. No Mato Alta Floresta. É porque você foi, vamos dizer assim, você foi para pintar trator de esteira, porque o trator de esteira, ele estraga fácil, daí pinta mais rápido, né? É. Tem que pintar mais rápido. Eita, rapaz. Bom, Cliceuzão, essa profissão de chaveiro com a tecnologia, você acha que ela permanece? Como é que funciona, Cliceu? Ah, permanece, né? Porque a tecnologia vai chegando e o chaveiro vai ter que... Se especializando. Especializar, porque né? Muita gente fala assim, mas o trabalho do chaveiro já tá ficando para trás, vem a tecnologia com tudo eletrônico, não sei o quê. Não, mas é eletrônico. Hoje tem carro, né, com cartão. Isso, o cartão tem que codificar o cartão também. E aí já entra a parte do chaveiro. O chaveiro todo, ele tem que cada vez, digamos, o dedo lá, põe o dedo, o carro também abre. Sim, sim. Hoje a tecnologia e tudo isso é serviço de chaveiro. Que legal, rapaz. Então nunca morre a profissão de chaveiro. Nunca morre porque continua, né? A chave simples, que eu digo, sempre vai ter. Sempre vai ter, né? Que coisa, que legal, rapaz. O carro é que é o mais... Mas a chave de casa ali, por mais que tenha fechadura eletrônica, tem uma fechadura por trás, né? É, vai ter que ter uma fechadura. Você abre qualquer fechadura, Cliceu? Abre. Cabeça da mulher para ver o que tem lá dentro, não consegue ainda. Não consegui. Eita. Qual que é a importância do seu Pinóquio na tua vida, Cliceu? Eu digo assim, para mim, pelo que eu conheci ele, hoje eu digo, eu tenho 55 anos, e o Pinóquio me conheceu com 53 anos, ele me conheceu com 2 anos. 2 aninhos, né? Onde é a casa dele hoje, é onde eu morava. Então era divisa de cerca. Então eu conheço
a longa data. Então foi praticamente um pai para você. Sim, ele sempre... Sempre esteve junto contigo. Sempre esteve junto. Ele incentivou, né, para jogar bola, só que não deu certo. Ele queria que você fosse jogador de bola. Sim. Ele jogava muita bocha, bolão, bocha, né? Até bola ele jogou. Jogou bem. Jogou. E ele é dos anos 60 e... E pouco ele era o cara. Era. Muito bem. Seu Pinóquio. O pessoal apelidava ele Seu Pinóquio é porque tinha o nariz grande mesmo, ou não? Não sei, esse já vem lá da criança dele. De criança, tá certo. Olha, agradecer aqui a nossa Fibrocar junto com a gente, Laranjeiras Palace Hotel, Macimóveis e Macveste, abraço pro nosso querido Gerson Boldrini também, né? Toda a família Boldrini, Seu Pinóquio em memória, né? A gente tem um respeito muito grande, foi uma grande personalidade laranjeirense, né? Sim. E realmente aí, ó, deixou um legado através de seus pupilos, né? De chaveiro, enfim, que até hoje trabalham e estão aí gerando renda, divisas para o município e colaborando, né? Cuidando sempre de suas famílias, é sempre muito legal. É, o lugar mais difícil que você fez socorro, Cliceu? Você teve que abrir uma casa, você já pegou algumas coisas engraçadas, dá para falar? Sim, dá. Dá? Dá. Não contamos santo, né? Só contamos milagre, né? Eu até nem conheço. Você é padre, você é tipo um padre. Não, né? Mas eu não conheço os caras. Ah, você não conhece? Eu tive me ligaram de noite no motel. Ah, no motel, que no não motel, abria lá, cara. Entendi. Daí cheguei lá, tentando abrir, né? E a porta ficava nas minhas costas do quarto. Meu Daí Deus. Eu falei, mas eu vou ver o que, que tem lá dentro. Fui do lado direito lá, olhar. Uhum. E daí lá, tentando abrir e olhando. Uhum. Para minha surpresa, eu olhei lá, estava um homem só de cueca lá dentro e outro ali junto comigo. Ai, meu Deus do céu, rapaz. Tinha isso, então. Tinha. Então você já viu coisas cabulosas nesse mundo. Sim. Barbaridade. E teve outra, num outro motel também. Em motel tem, para abrir carro, esquecer a chave dentro, é campeão. Não, mas o cara quebrou a chave, e daí me ligou lá, daí eu fui. Daí eu fiz a chave na lima. Aham. E daí ele falou, ó, ligou o carro, tá bom. E daí eu peguei e fiz, ligou o carro, ele me pagou e eu vim embora. Daí, na segunda-feira, ele apareceu ali no Pinóquio, falando assim, ó, a chave não deu certo no capô e não abre o tanque. Mas não fale nada onde que você fez, porque essa mulher que está aí dentro é a minha mulher. Então tem vários casos assim. Sim. Cara. E pessoas conhecidas também, Cliceu? Até conhecida não. Ele não vai falar, né? Não vai falar, né, a pau, né? Só diga se tem, né? Nós somos curiosos, né? Não tem. É parte ética, né? Eita. O que você mais gosta do teu trabalho, Cliceu? Ah, eu gosto todo o meu trabalho. Dizem, né, que quem não gosta do que faz... Vive sofrendo, né? Vive sofrendo. É verdade. Então... Eu, na minha área ali, eu gosto de todos o que eu faço, né? Uhum. Desde abrir até fazer uma chave. Já te convidaram para abrir um cofre de banco, assim, falar, Cliceu, vamos assaltar um banco, alguma Sim, coisa? Sim, já, várias pessoas. Já? Mas brincando ou sério? Não, brincando. Brincando. Daí eu brinco com ele, digo, ó, eu vou lá e abro, né? Uhum. Mas daí a hora que a polícia pegar, daí é só você que assuma. E só fica a parte boa do negócio, né? Só com a parte boa. Eita. Qual a chave que não existe cópia? Acho que é a chave de São Pedro. A chave de São Pedro só, né? É só ele que só tem ele e ele que não tem, mostra, né? Mas o resto dá para copiar tudo. Tudo dá. Se quiser, dá. Não tem chave que não faça. Aí, rapaz... Tem alguma porta que não seja possível abri-la? Às vezes tem. Tem que derrubar daí, que não consegue abrir. Não, derrubar não. Pode... A gente, quando quebra o cilindro, daí troca o cilindro, daí
Daí vai embora. Daí vai embora. É. Mas que... então, quer dizer, qualquer uma pode ser aberta, não tem outro jeito. Qualquer uma pode ser aberta. Muito bem. E você faz carimbos também, né, Cliceu? Sim. Faz carimbos também, não é só chave, né? Não. O carimbo é um serviço agregado que veio depois junto, né? É, vem depois. Esse é só... Hoje até quase nem estou fazendo muito carimbo, porque é muito... Você marca um horário para o cara vir buscar o carimbo... Aham. Uhum. E daí chega um serviço que é de chave. Tem que sair. Tem que sair, daí você não... Não consegue entregar, né? Não consegue entregar, e daí você não... Você está trabalhando só com a chave mesmo, ultimamente? Por enquanto, sim. Muito bem. Carimbo extraordinariamente você faz aí, né? Ah, querer fazer, faz. Mas seria assim, se você chegar lá e diga, eu quero esse carimbo. Eu digo, para daqui 2 dias. E me leva lá para mim. Isso, pronto, né? É isso, aí faz. Muito bem. Para a galera da Camargo, joalheiro, ótica e relojoeiro de qualidade, Jabuti, alô Jabuti, já precisou dos serviços do Cliceu? Você que está assistindo o programa hoje, você já precisou dos serviços do Cliceu? Jabuti, várias vezes. O Jabuti já? Já. É, que legal. É porque é serviço, né, cara? É muito serviço, muitos carros, né? Sim. E sempre precisando. Alô, Jabuti, um abração aí pro teu amigo, rapaz. E olha, Jabuti Serviços Hidráulicos tem também serviço de qualidade, toda a linha hidráulica, viu, gente? Direção hidráulica é com Jabuti. Abração lá pro Jabuti, pra Solange, né? Um abraço pra toda a galera da Polibir também, do meu amigo Cristiano, que vai estar sentadinho aqui junto com a gente também. Galera da Pedalbike, eu tava falando, você já precisou do serviço do Cliceu? Já chamou ele momentos fora de horário? Ou, de repente, horário normal, precisou? Então, comenta aí embaixo, bate um papo com a gente, vai comentando aí embaixo aqui, ó. A gente tá vendo tudo, tá? Um abraço para toda essa galera. Tem alguma época do ano, assim, Cliceu, que as pessoas precisam mais de chave, cópia de chave, assim, aquele, tipo assim, a tua safra do ano? Ou é o ano inteiro? É, quase todo o ano inteiro, né? Não tem aquela época, mas, assim, final de ano o pessoal perde mais, começo de ano o pessoal... Não? Não, é mais... Mês de janeiro e fevereiro é o mais fraco, né? É o mais fraco. Mas é mais fraco em tudo também, né? O pessoal tá viajando, cheio de imposto para pagar também, sim, né? Sim, daí não bota vai. Uma tramela na porta e vamos sim, embora, mas né? Mas já cheguei em casas que... E tinha tramela. Tinha tramela. Diz, não, é que eu não tinha dinheiro para fazer agora que eu gastei, então eu ponhei... Tramelinho. Aquele trinquinho. Ah, o trinquinho, né? O trinquinho, verdade. Não, isso foi de presidente do partido só. Só presidente do partido. Não... E qual que é a experiência disso? Olha, eu gosto da política. Você gosta da política? Eu gosto. Ah, eu gosto legal. Da conversa. De estar no meio. De estar no meio, né? Isso é... É do sangue, tá no sangue, tá né? No sangue. Que legal, muito bem. Até minha menina é... É, politiqueira, gosta, politiqueira também. Ah, oh, que beleza. E outra, rapaz. É corintiana também. É, Corinthians, vai Corinthians, junto com o Cliceu, que é corintiano aqui, nós estávamos começando o programa hoje, né? O Ariel também é corintiano, né, Ariel? Não, Ariel? Não. Aí não, vai ganhar a conta. Você é palmeirense? Valeu, Ariel, um abraço, até ano que vem. Tchau pra você, brincadeira, né, Arielzão? Um abraço pra essa turma aí, pros palmeirenses também, que vão ficar campeão mundial, viu? Não vão? Não. Você acha que não? Nunca mais. Nunca mais? Nunca não vai mais. Acabar nessa piada, né? Não. Se eles ficar campeão, acaba nas piadas não, aí, né? Não fica. Não fica? Você acha que não fica? Fica? Não precisa ter medo? Não, hein? Então tá bom, então beleza. Qual foi a pior coisa que você já comprou ou você já investiu, Cliceu? Não. Comprou um negócio, falou, comprei um carro, só me deu problema, né? Não. Comprei um negócio, não. Não tem. Nunca fez negócio assim que se arrependeu? Não. Não, olha que beleza, rapaz. Isso é bom, homem. É bom você não se arrepender. Você só se arrepende daquilo que você não faz, Cliceu. É, isso aí. Eu não fiz, aí eu podia ter feito, né? Sim. Mas depois que fiz, vamos embora. É. Tá certo. Olha, a gente estava falando aqui também, porque com o passar do tempo, vem, agora está mudando muito, né? As fechaduras eletrônicas, os carros tudo digitais e tal, a segurança, né? Tudo assim, e chave de carro protegida, o chip eletrônico, a gente sabe, né? E como é que você está lidando com isso, Cliceu? Você está se especializando, você está fazendo cursos, como é que você está fazendo? Ah, agora eu estou meio parado, né, no curso. É, por causa da pandemia, aí, né? É, seria um pouco por causa da... Mas assim, o Cliceu está especializadão porque tem aí no mercado hoje, né? Sim, fazemos qualquer tipo de chave, né? Exatamente.
Para trancar a sogra não, e não abrir mais, você faz essa chavinha também? Também, né? Faz. Gaiola de sogra com a chave do Cliceu. Eita! Para a galera da Ampernet, Conrado Imóveis, vem aí o loteamento Jaboticabal, terrenos especialíssimos, viu? E no centro, a área localizada no centro da cidade, rapaz, é sensacional. Loteamento Jaboticabal, entre em contato no www.conradoimoveis.com.br e também no 3635-5619. Nossa Conrado Imóveis, que tem os melhores negócios imobiliários para você investir bem o seu rico dinheirinho. Mandar um abraço para toda a galera da Microlã Informática, tem promoção de máscaras. A caixa com 50 máscaras, só R$24,90. Tá barato demais. E a gente precisa de máscara, né, Cristiano? Não adianta. Aqui a gente fez o teste hoje, né? Fizemos o testezinho aquele. Estamos tranquilo. Mas tem que usar máscara aí para fora, né? Vai trabalhar, vai fazer, tem que usar máscara aí, né? E tem energético com promoção, cerveja com promoção. Tem toda a linha de informática também, impressoras, computadores gamers, cadeiras gamers, toda a linha gamer você vai encontrar na Microlã com precinho super camarada e ótimas formas de pagamento. Vem para a Microlã, não perde tempo não, viu? Para a galera da Maicon Rodas, Pneus e Auto Center, você é cliente lá da Maicon Rodas, né, Cliceuzinho? Troca as rodas, troca os pneus, né? E faz uma festa lá, né? Esse é o Cliceuzinho, rapaz. Furou o pneu, já leva pro Michael Rodas, né? Sim, pô. Olha que beleza. Olha, supermercado Amude, com a gente aqui também do meu amigo Teco, com as melhores ofertas. Tem 100 ofertas diárias lá, viu? Mais de 100, aliás. Então, um abraço para toda a galera do Amude. Eu vou pro intervalinho rápido e volto já já com o Super Game do Luquinha. Quanto tempo deu? 18? Então, maravilha. Muito bem, estamos de volta com o nosso talk show, hoje com o querido Cliceu. E aí, você já precisou dos serviços do Cliceu? Numa hora inapropriada, às vezes? Será que você vai contar? Será que vai dizer? Pois é, eu precisei trocar a chave, tranquei meu carro dentro. Você já viu aquela piada, Cliceu, que fala assim, o cara chega... Tem até um videozinho na internet, né, Ariel? O Ariel vai colocar aqui o videozinho. Opa, bom dia. Tem como você dar uma força pra mim, irmão? Tranquei minha chave dentro do carro, ali na rua de baixo. R$50? É. Pra 10 segundos de trabalho? Tá de brincadeira, irmão. Se soubesse, não tinha estudado, tinha virado chaveiro. Mas e aí, como que a gente resolve isso, mano? Você não vai pagar, não? Lógico que não. 50 conto, 10 segundos? E
agora, mano? Como é que eu vou entrar dentro do meu carro? Ué, mano, você não estudou? Dá seu jeito. Ou então aproveita que você é magrinho, entra pelo escapamento, pô. Então se vira aí, magro. Você é bom? E foi embora o chaveiro. Já aconteceu isso com você, Cliceu? Não chegou a acontecer comigo isso, mas... Não, deixa eu jogar a chave não, dentro. Não, pensei. Pensei, porque o pessoal não... contesta os valores às vezes, né? Viu, nesse curso que nós vamos fazer, pega todo o Paraná, né? Daí o chaveiro se encontra lá e daí começa a contar. É, a convenção do chaveiro. É. Como é que é? Galera batendo chaveiro, quer dizer? Daí convenção do chaveiro. Contando que o tempo da Brasília, ele foi abrir uma Brasília. Daí chegou lá, abriu a Brasília, daí o cara pegou e... falou, não, aquele tempo, vamos dizer, dezão ele cobrou, o cara falou, não vou pagar dezão. Ele falou, não, vai. Pegou, bateu o alarme? Não, nem tinha alarme. Não bateu tinha. O trinquinho? O trinquinho e jogou a chave dentro e virou as costas, estava indo embora. Daí o cara falou, não, pelo amor de Deus, você vai me deixar aqui. Ele falou, ó, agora não é uma abertura, agora é duas. Então antes era 10, agora é 20. Agora é 20, quer? Eu abro, senão não. Mas é, pois é, isso é um grande incentivo para as pessoas valorizarem o serviço dos outros, gente. Hoje em dia, rapaz, você dá uma choradinha no preço, não é feio, não, né? Não é feio. Você fala, ó, mas não botar preço. Quanto que é, Cliceu? É 100? Ô, Cliceu, dá para fazer um descontinho, fazer um 90, fazer 80? Você está barganhando, você está negociando. Agora, se falar... é 100. Tá louco, você tá doido. Para que cobrar desse tipo? Deus o livre. Você tá roubando. Você tá roubando, tá louco. Não é assim que funciona, gente. Esse aqui é um bom exemplo de dizer: peça desconto, beleza. Fazer um chorinho, não faz mal. É parte do mercado isso, da barganha que você faz. Agora, querer botar preço no serviço dos outros não é legal, viu, gente? Então, se você faz isso, dá uma repensadinha aí e fala assim: ó, dá um descontinho. Né, Cliceu? Sim. E se der também, né? É. Dá para dar um desconto? Dá. Se não dá, fala, meu amigo, o preço já é esse. Então tá bom, pagou, pronto, né? Agora você, às vezes até dá briga, né? Você é louco, você tá achando, não vou pagar, não sei o que, é muito caro. Não bote serviço, preço no serviço dos outros, tá? Senão tem aquela velha história, né? 100 mil reais, né? Para apertar o parafuso. Mas tem que saber qual parafuso apertar, né? Sim. Porque às vezes o parafuso é um real, mas o conhecimento para apertar ele do jeito que deve é 999, né? É, sim. Então temos que valorizar um bom exemplo de valorização aqui do serviço das pessoas, tá? Eu, Luqueira, eu vou te contar uma. Conte, Cliceu, fica à vontade. Duas, não uma só. É, eu mesmo fechei o carro. Com a chave dentro. Eu fui abrir o carro da... Duas senhoras, cheguei lá, abri o carro, eu dei uma forçadinha na porta, ela ficou um pouquinho fora, né? Daí eu abri, depois a chave dentro em cima do banco, e daí põe uma escorinha que eu tenho, uma cunhinha, e dei uma apertadinha para ela voltar no lugar. No normal. No normal. Daí tirei a cunha, bati para ver se ficou retinho. Fechou, é automático. Eu mesmo fechei o carro. E daí não teve custo para a dona do carro? Não, daí eu tive que abrir. De graça. De graça. A segunda, né? A segunda vez. Né? Vou cobrar só uma, né? Só vou cobrar só uma. Essa semana. Essa semana foi? Semana passada. Essa é outra. Essa semana me ligaram do Cantagalo para mim abrir uma Silverado. Uma Silverado. Do Paraguai. Daí mulher pegou e falou bem assim, mas você abre? Eu falei, não, abro, eu vou lá e abro. Não, mas não é brasileira, é paraguaia. Não falei, faz mal. Não faz mal, eu vou lá e abro. Daí, peguei e fui. Chegando lá, o cara falou, olha, eu pensei de quebrar o vidro. Puxa vida. Para poder abrir para mim e seguir viagem. Uhum. Eu cheguei, põe a mão na maçaneta assim, abria. Você não fiz nada. Ué? O cara pensou que estava trancado e nem... Não, mas ele falou que estava, né? Ele, a mulher dele, tudo... Cliceu e os poderes de Grayskull. Uai! E vai do efeito... Olha, mas Deus, o livro, o que que é? Isso não, nunca aconteceu. Então quer dizer, de certo, na hora lá, alguma coisa magnética da sua mão abriu a Sei a lá, porta. Eu não entendi essa. eu mesmo entendi. O mago Cliceu. O mago, eita. Falei, olha. Muito bem, e agora nós vamos para o nosso game do Luquini.
Muito bem! Vamos lá, Cliceuzinho, preparado para o game do Luquino e para toda a galera da Super Microlan Informática. Valendo hoje um Pix de R$100 para você que compartilhar muito nosso programa. E também valendo aqui hoje o sorteio para quem compartilhou e quem está compartilhando ainda, um barril de chope de 50 litros. Vai bem, né, Cliceuzinho? Opa! Primeira questão para o Cliceu. Dentro de 5 segundos tem que me responder, Cliceu. Beleza? Beleza, eu souber. Vamos lá, até o super-homem caiu aqui de medo, ó. Super-hominho caiu aqui, ó, nosso super-homem. É, rapaz. A moeda mais usada no mundo é... Letra A, dólar australiano. Letra B, ien japonês. Letra C, libra esterlina britânica. Letra D, dólar americano. Ou letra E, o euro. Acho que é o dólar, né? Dólar americano. Ah, vamos ver se você acertou. Certa resposta! O dólar americano é a mais usada no mundo, Cliceu. O dólar, né? Próxima pergunta. A cédula de R$2 tem que desenho? Letra A, tartaruga marinha. Não vale pegar a notinha de dois aí. Não. Letra B, onça pintada. Letra C, mico-leão dourado. Letra D, arara vermelha. Ou letra E, garoupa? Eu acho que é o 2, né? A... Onça pintada? Não, a... A tartaruga. Ah, então é letra A, tartaruga. Ah. Tartaruga. É, porque será que ele acertou? Vamos lá. Certa resposta! Sim, a tartaruga marinha. Rapaz... Quem tá em casa e deu uma pensada, foi pegar lá o doizinho para ver, porque o, a onça pintada é a cinquentinha, o mico-leão é o vintão, a arara vermelha nem tem mais, era o dezão, né? Ou tem ainda o dezão, tem, né? Tem. Dezão, ararinha, e a garoupa é o sem pila, que eu vejo pouco, viu, Cristiano? Eu já não, o lobo-guará. Você vê o lobo-guará? Muito pouco. Muito pouco, eu também não vejo nada. A nota do duzentão, né, cara? Eita, certa a resposta, Cliceu acertou a terceira, tá indo bem, Cliceu. Número 3. Quanto tempo o organismo leva, em média, para se livrar do álcool contido em uma latinha de cerveja? Letra A, 10 minutos. Letra B, 30 minutos. Ou letra C, 1 hora? 5 segundos. Nascer. Vai nascer. É. Você, 10 minutos, meia hora, 1 hora. Certa resposta, Cliceuzinho! Imagine cada uma latinha leva 1 hora para sair do organismo. Se você tomar uma caixa de cerveja, você vai ficar 12 horas bêbado, rapaz. Não é verdade? Sim, hein? Cara, olha, cada dose consumida de álcool demora em média 1 hora para sair do organismo. Uma dose corresponde a algo máximo a 17 ml de álcool. Essa quantia de álcool está contida em uma lata de cerveja, a gorduchinha de 350 ml. Ou uma taça de vinho de 140 ml. Então, se você for beber, para depois dirigir, então tem que esperar um tempinho para dirigir aí. Sim. Senão vai pegar no bafômetro lá e você vai se danar aí. Sim. Ou pior, né? Vai ocasionar um acidente e ninguém vai querer isso, né? Sim. Quarta questão, Cliceu. Tá indo bem, Cliceuzinho? Tá indo bem, rapaz. Agora eu vou pegar o Cliceu. Quem inventou a televisão? Letra A, Walt Disney. Letra B, Vladimir Zimworkin. Letra C, Philo Farnsworth. Ou letra D, Charlie Chaplin. Ou letra E, Jack Galileu. Agora eu quero ver, Cliceuzinho. Vamos de B. B. Foi de B aqui. E a primeira, que ele errou. Errou. Chutou. Chutou essa, hein? As outras ele sabia. Essa ele chutou e não foi muito legal. Philo Farnsworth, quem inventou a TV, cara. Nunca tinha. Eu também não. Então, ó, aqui é cultura também, salva de palmas. Aqui é cultura, rapaz. Se você não sabia quem criou a TVzinha aí, que você está assistindo no YouTube, você está aí curtindo, foi Philo. O filho da mãe. O filho Farnsworth. Muito bem. 5. A última questão do nosso game do Luquini aqui para os nossos convidados. Vamos lá. Quando começaram a usar a televisão colorida, Cliceu? Você lembra ou não? Vou passar as primeiras as alternativas aqui. Letra A, 1954.
Letra B, 1945. Letra C, 1970. Letra D, 1972. Ou letra E, 1978. Qual você acha? 1978. 78. Ó, Cristian, eu ia chutar nessa também, né? Porque mais, é, né, mais perto da gente, sim, né? Mas não é, cara. Errou! Sabe qual que é? É 1954, cara. Aham. Uhum. Quando começou a televisão colorida. Pra nós aqui no Brasil, né? Ah, 78 pra cima, porque pra nós é sempre por último as tecnologias, né? É, sim. É, e eu me lembro, imagina. É, não, eu... E 80 e pouco não tinha televisão colorida ainda aqui, né? Sim, não, pouca gente tinha, na verdade, sim, né? Não, eu só fui dessa porque... Porque é mais tempo, né, no caso, né? Mais próximo da gente, né? É. 1978, né? Mas o Cliceu errou duas e acertou três. Parabéns pro Cliceuzinho! Show de bola, Cliceu! Esse foi o nosso Game do Luquini, que vem depois do intervalinho com De Cara com a Fera. Voltamos já! Quando você viaja negócios ou passeio, certamente vai querer ser bem recebido. Para nós do Laranjeiras Palace Hotel, você é mais que um cliente, é um amigo. Por isso, a gente valoriza tanto a sua visita. Logo que você chega, é recebido com todo carinho, amizade e cuidado pelos nossos recepcionistas. Mas não é só isso. Nossas camareiras têm um cuidado especial com seu aposento, em apartamentos amplos, confortáveis e higienizados, ou nas nossas suítes, executiva ou nupcial. Já a nossa colaboradora responsável pelo café quer que seu dia comece muito bem e prepara um delicioso de jejum com doces, salgados e sucos feitos especialmente para você. Somos assim, amigos acima de tudo, recebendo bem para recepcioná-los sempre. Laranjeiras Palace Hotel. A satisfação dos nossos hóspedes é o nosso maior objetivo. Telefone para reservas 42-3635-2939 ou WhatsApp Informática. Quem gosta do que faz, faz melhor. Fone 3635-3007. Muito bem, estamos de volta, Arielzinho. É? Pode ser? Então vamos lá. Tá bom o café aí? Tá joia. Tá joia?
Muito bem, estamos de volta com o nosso Super Talk Show. É, e hoje valendo R$100 de Pix para você e valendo também o barril de chope de 50 litros lá da Mega Beer, lá da Center Beer. Um abração lá pro Alessandro e para toda a galera, viu? Reinaldo e toda a moçada, muito obrigado. Para você aí que já precisou do serviço do nosso convidado de hoje, o Cliceuzinho, o super, um dos maiores chaveiros e carimbistas. Carimbistas que fala, não, Cliceu? Carimbeiro. Carimbeiro. Os maiores chaveiros e carimbeiros de Laranjeiras do Sul, com mais de 30 anos de atuação. Muita gente já se utilizou aí dos serviços do nosso amigo Cliceu. Para carro, para casa, para coisas que não são, né, tão agradáveis, sim, né? Sim. Que tem que, o Cliceu tem que dar um de padre, né? Tem que esconder os pecados da turma, né? Não pode contar. E claro, né? É, faz parte da profissão, a ética, sim, profissional, é, né? A ética, né? Exatamente. Cliceu, nesse momento nós vamos para o momento crítico do programa, meu amigo. Um momento... Uau, de cara com a fera, rapaz! Agora sim você vai ver, Teu. Agora perguntas que deixa o convidado de saia justa. Vamos ver aqui. Você tem a chave para o sucesso? Eu acho que sim. Boa! A chave do sucesso, entendeu? Chaveira, chave do sucesso. O que você faria se você ganhasse na loteria, hoje? Ah, continuaria... Do mesmo tipo. Não sei. Ganhar 50 milhões, Cliceu. Eu ia fugir do mundo, rapaz. Não, 50 milhões, eu vazava. Eu ia arrumar uma casinha lá na Alagada e ia ficar lá. Ia ficar lá de boa, só pescando. Só de boa, pescando. Ah, você gosta de pescar, Cliceu? Mas... Show de bola. Show de bola. É o esporte de todo gordinho, né, cara? Sim. Eu também. Sentar, tomar uma cerveja, ficar ali segurando a vara, né? Não, segurando a vara não. Pescando, né? Pescando, só pescando. Molinete. Isso, molinete. Boa, que seu mãe, tô bem. Ai, ai, ai. Você preferia ganhar menos dinheiro fazendo o que ama ou muito dinheiro fazendo o que odeia? Menos dinheiro. E fazendo o que gosta. O que gosta, né? Você preferiria que alguém te machucasse, mas fosse honesto com você... Ou mentisse para proteger teu sentimento? Machucasse e falasse a verdade. A verdade, né? A verdade é doída, mas vale a pena, né? Vale a pena. Nossa. Você pode se corrigir, né? Claro, verdade. Você é daquelas pessoas que dá uma segunda chance para alguém que te magoou? Sim, eu não levo muita mágoa dos outros. Não guarda mágoa dos outros. Não compensa, né? Não. Faz mal pra gente, faz, né, Cliceu? Faz mal pra gente. Aí tá, bem. Você se considera uma pessoa romântica? Não muito. Não muito, você não é muito. Você admite que não é muito romântico, não, né? Não. Mas já foi mais ou hoje está mais tranquilo? Não, sempre. Sempre do mesmo jeito. É, você possui um hábito que gostaria de se livrar? Acho que não. Acho que não, muito bem. Qual o seu assunto preferido para conversar na mesa do bar? Olha, bar eu não é, mas na mesa, assim, não, com os amigos e coisa errada. É, esporte e política. Política, é isso aí. Se você pudesse passar a vida inteira tentando a mesma idade, tendo a mesma idade, que idade seria? Ah, uns 40. Quarentinha, já pegou uma experiência? Já. Ia ficar com os quarentinhas sempre? Sim, sim. Olha, essa é uma boa, hein? Boa, Cliceu. Se você pudesse ressuscitar algum famoso, quem seria? Ou não famoso? Minha avó. A tua avózinha. Faz falta para você, Cliceu? Faz. É? Você sente muita falta. Faz tempo que ela partiu, Cliceu? Sim, faz 36 anos. E ela era uma pessoa muito boa para você? Ela que criou. Ah, ela me criou, então... A tua avózinha era tudo para você? Era tudo. Nossa, que legal. Qual o tipo de pessoa que mais te assusta nesse mundo? Falso. O falso, né? Você guarda muitos segredos dentro da tua área? Não muito. Não muito. Poucos. O que é mais difícil? Copiar uma chave tetra ou entender as mulheres? As duas. As duas coisas difíceis, muito bem. Esse foi o nosso De Cara com a Fera com o Cliceuzinho hoje. E claro, eu tenho um rápido intervalinho e volto já com as homenagens para esse querido que está aqui hoje na nossa poltroninha da alegria. Voltamos já.
Muito bem, estamos de volta! E hoje com o nosso microfone novo aqui, rapaz. O que achou, Cliceu? Legal, opa, né? Legal. Oxi, show de bola. Muito bem, nós estamos aqui para fazer sempre um agradecimento, né? O nosso arquivo especial, né? Para homenagear os nossos convidados. É uma forma carinhosa que a gente tem aqui de agradecer as pessoas que sentam na nossa cadeirinha. E, claro, a primeira homenagem para o nosso amigo Cliceu. Roda aí! Eu queria falar sobre o Cliceu. Ele é uma pessoa incrível. É tudo de bom. Que eu amo muito ele, que ele é um bom pai, um bom avô, excelente avô, principalmente. E que eu amo muito ele, que Deus, Nosso Senhor, abençoe e conserve ele assim para sempre, do jeito que ele é, que não tem o que mudar nele, que ele é uma pessoa muito sensacional. Obrigado. E, né? Quantos anos você é casado já, Cliceu? 36. Olha, que legal, né? E ela parceira, companheira de vida, né? Sim. Muito legal, né? É muito parceira. Que bom, né? Pega no pé do Cliceu de vez em quando ou não? É, ah, qual é que não pega? Pegar, né? Senão não é casamento, né, não, Cliceu? Não. Um abraço, dona Diair, tudo de bom aí. Não parou por aí não, tem mais homenagem pro Cliceuzinho. Falar do meu pai é fácil, porque só tem coisas boas para falar dele. Ele é uma pessoa boa, é meu herói, é um super pai, meu amigo, que eu posso contar com ele sempre. É uma pessoa boa, é trabalhador, já passou por tantas coisas na vida e sempre venceu, sempre vencendo. Ele é muito batalhador. Eu tenho orgulho de ser filha dele. Ele é muito, muito amado. Nós amamos muito você, pai. Obrigado por você ser esse pai sempre presente. Super vô, melhor vô que tem, melhor pai. Você é tudo, tudo da nossa vida. Que Deus abençoe você sempre. Beijo, te amo. Ah, e a Manu, né? Que legal, cara. Lindas palavras, né? Sim. Tá embargado, Cliceuzinho. Quem é que não embarga também com a filha falando, né? É. É, mas agora tem mais. Roda aí. Oi, vô. Eu não sei o que falar sobre, porque você é uma pessoa incrível, então se for falar de várias coisas, fica um pouquinho longo, né? Então... eu não sei, eu só queria agradecer por tê-lo em minha vida, por ser o melhor avô do mundo. Para mim, é o melhor avô que eu tenho e sempre faz tudo por mim, sempre tá do meu lado, sempre me ajuda com as coisas. Sempre quando eu quero alguma coisa, ele me dá, né? E eu queria agradecer por isso. Porque você é uma pessoa muito especial para mim e pode contar comigo sempre. E eu te amo de verdade. Ah, que legal, cara. Essa é a sua netinha, Cliceu? Essa é. É a única neta também? Única. É. Então é a dói do vô, né? Ih. Meu Deus do céu. É tudo, né? Que legal, cara. Eu digo assim, eu não... o que eu não consegui dar pra minha filha, agora eu tô dando pra minha neta. Pra netinha. Que legal, né, cara? Que bom. Faz parte isso. E é a família, né, Cliceu? Sim. Eu passei dificuldade. Quem é que não? No, né, começo, uhum, ali, quando eu tinha a Manu, né? Uhum. Não foi lá. Não tinha dinheiro. Muita condição, né? Condição. Hoje é diferente, né? Graças a Deus eu tenho para dar para minha neta. Que legal, cara. Que legal. Através do trabalho, através da, né, do suor, né? Sim. Trabalhando e vencendo na vida. Isso é muito legal. Abrindo muitas portas, né, Cliceu? Sim. Essa é a verdade. Cliceuzinho abrindo portas. Meu irmãozinho, muito obrigado por participar do programa aqui hoje. Eu que agradeço, tá? pelo espaço que você... Muitas histórias, né? Logicamente que a gente ficaria várias horas falando aqui das histórias, né? Muitas portas, janelas, fechaduras abertas, né, Cliceu? Em mais de 30 anos de experiência. Então, agradecer você por ter aceitado nosso convite, contar um pouquinho da história, uma personalidade aqui da cidade também, né?
É o Cliceu da Casa Chaves. Como é que é teu nome completo, Cliceu? Cliceu Barbosa. Cliceu Barbosa. É fera, rapaz. O Cliceu da Casa das Chaves. Que sempre tá ligado na Usina do Som também, pedindo o Still Loving You. Sabe fazer o café? Ou o Renan e Raí, né? O Renan e Raí, boa! Bom, para finalizar o nosso programa de hoje, agradecer você que ficou por aí. Daqui a pouquinho no meu Facebook, nós teremos aqui o sorteio dos R$100 de Pix e também o barril de chope de 50 litros lá da Mega Beer, da Center Beer, tá bom? A Mega Chope! Um abração para essa galera. E a mensagem que a gente tem para você iniciar bem a semana? O otimismo é esperar pelo melhor. A confiança é saber lidar com o pior. Então, que você tenha otimismo e que você tenha muita confiança para vencer mais essa semana que estamos iniciando. Fiquem com Deus, fiquem na paz, uma excelente semana a todos. Obrigado, Ariel, obrigado, Conect TV. E segunda-feira que vem tem mais um talk show do Luchini nesse mesmo canal, esse mesmo horário. Grande abraço, tchau, Cliceu, obrigado. Tchau, tchau.